Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, a oração do Ângelus conduzida pelo Papa Francisco, este quinto domingo do tempo comum. Dentro de instantes, o Santo Padre assomará a janela do Palácio Apostólico para a oração mariana. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe no continente africano, os amigos de Timor-Leste no continente asiático e os amigos de Portugal e de todo o Brasil. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você um bom domingo, este 7 de fevereiro, quinto domingo do tempo comum. Como dissemos nesta introdução, o Santo Padre, dentro de instantes, estará assomando a janela do Palácio Apostólico para a oração mariana. O Santo Padre volta, então, a recitar a oração do Ângelus da janela do Palácio Apostólico. Vale ressaltar que o último Ângelus do Papa Francisco, da janela de seu escritório particular no Palácio Apostólico, foi no dia 20 de dezembro passado. Desde então, seguindo as restrições impostas pela pandemia do coronavírus, a oração mariana sempre foi transmitida da biblioteca do Palácio Apostólico. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens podem ver neste momento enquadrada a janela do Palácio Apostólico, de onde o Santo Padre então recitará a oração mariana. Temos uma manhã de chuva este domingo, com temperatura de 14 graus centígrados na Praça São Pedro, neste momento, e 77% de umidade relativa do ar. Portanto, temos a alegria, assim como os fiéis na Praça São Pedro, de poder acompanhar a oração com o Papa Francisco. Naturalmente, neste período de pandemia, como dissemos, o Papa tem feito a oração mariana, bem como as audiências gerais da Biblioteca do Palácio Apostólico, não permitindo, portanto, assim, não sendo possível a participação dos fiéis e peregrinos. E temos então a alegria do retorno da oração mariana com o Papa Francisco da janela do Palácio Apostólico. As pessoas mantendo aquela devida e necessária distância, segundo as medidas necessárias ante Covid-19. Neste momento, parou de chover, portanto, a chuva deu uma trégua e isso contribui também para os fiéis presentes na Praça São Pedro, que com seus guarda-chuvas aguardam o Santo Padre para a oração mariana. Muito vento, como podem perceber aqueles que acompanham tendo as imagens. O Santo Padre acaba de assomar a janela, acena para os fiéis e peregrinos na praça. Ouçamos a sua locução que precede a oração mariana. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Un'altra volta in piazza. Mais uma vez na praça. Il Vangelo di oggi. O Evangelho de hoje apresenta a cura da parte de Jesus, da sogra de Pedro. E depois, de muitos outros doentes e sofredores que vão até ele. A cura da sogra de Pedro é a primeira de natureza física narrada por Marcos. A mulher estava na cama com febre. A atitude e o gesto de Jesus para com ela são emblemáticos. Aproximando-se, ele a tomou pela mão. Observa o evangelista. Há tanta doçura neste ato simples que parece quase natural. A febre a deixou e ela pôs-se a servi-los. O poder de cura de Jesus não encontra nenhuma resistência. E a pessoa curada retoma sua vida normal, pensando imediatamente nos outros e não em si mesma. E isso é significativo. É um sinal de verdadeira saúde.
Aquele dia era um sábado. O povo da aldeia espera pelo pôr do sol e depois, acabada a obrigação do repouso, sai e traz a Jesus todos os doentes e os possuídos. E ele os cura, mas proíbe os demônios de revelar que ele é o Cristo. Desde o início, portanto, Jesus mostra a sua predileção pelas pessoas que sofrem no corpo e no espírito. É uma predileção de Jesus, aproximar-se das pessoas que sofrem, quer no corpo, quer no espírito. É a predileção do Pai que ele encarna e manifesta com obras e palavras. Seus discípulos foram testemunhas oculares disso. Viram isto. Testemunharam isso. Mas Jesus não queria que eles fossem meros espectadores de sua missão. Envolveu-os, enviou-os, deu-lhes também o poder de curar os doentes e expulsar os demônios. E isto tem continuado sem interrupção na vida da Igreja, até hoje. Isto é importante. Prendersi cura dei malati di ogni genere non è per la Chiesa. Para a Igreja, cuidar dos doentes de todo tipo não é uma atividade opcional. Não. Não é algo de acessório, não. Prendersi cura dei malati. Cuidar dos doentes de todo tipo é parte integrante da missão da Igreja. Como era da missão de Jesus. Esta missão é levar a ternura de Deus à humanidade sofredora. Seremos lembrados disso dentro de poucos dias, em 11 de fevereiro, Dia Mundial do Enfermo. Instituído na pandemia, a realidade que estamos vivendo em todo o mundo por causa da pandemia torna esta missão essencial da Igreja. A voz de Jó, que ressoa na liturgia de hoje, torna-se mais uma vez intérprete de nossa condição humana, tão elevada em dignidade, a nossa condição humana, altíssima dignidade e, ao mesmo tempo, tão frágil. Diante desta realidade, a pergunta, por que, sempre surge em nossos corações. A esta pergunta, Jesus, o Verbo encarnado, responde não com uma explicação. Isto porque somos altos na dignidade e tão frágeis em nossa condição. Jesus não responde com uma explicação, mas com uma presença amorosa que se curva, toma pela mão e levanta, como fez com a sogra de Pedro. Curvar-se para levantar o outro. Lembremos que é a única forma lícita. O único modo lícito de olhar uma pessoa de alto para baixo é quando se estende a mão para ajudá-la a levantar-se. É a única. E esta é a missão que Jesus confiou à Igreja. O Filho de Deus manifesta a sua senhoria não de cima para baixo, não à distância, mas curvando-se, estendendo a mão. Manifesta a sua senhoria na proximidade, na ternura e na compaixão. Proximidade, ternura, compaixão são o estilo de Deus. Deus se faz próximo e se faz próximo com ternura e com compaixão. Algumas vezes no Evangelho lemos problemas de saúde ou qualquer problema e Jesus teve compaixão. É a compaixão de Jesus, a proximidade de Deus em Jesus.
é o estilo de Deus. E o Evangelho de hoje também nos lembra que esta compaixão está enraizada na relação íntima com o Pai. Porque antes do amanhecer e depois do anoitecer, Jesus se retirava e ficava sozinho para rezar. Daí auria a força para realizar seu ministério, rezando e operando curas. Que a Santíssima Virgem nos ajude a permitir que sejamos curados por Jesus. Precisamos sempre disso, todos, para que, por nossa vez, possamos ser testemunhas da ternura regeneradora de Deus. Angelus Domini, nunc sit ave Maria. Et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sumo Domine, mentibus nostris infunde, qui angelo nunciante Christi fili tui incarnazione coniovim, per passionem eius ad crucem, a resurrectionem gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum, aiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Acompanhamos as saudações do Santo Padre após a oração mariana. Cari fratelli e sorelle, queridos irmãos e irmãs, in questi giorni, nestes dias, seguo com acompanho com grande preocupação os desdobramentos da situação que se criou em Mianmar. País que há tempo, desde a minha visita apostólica em 2017, carrego em meu coração com muito afeto. Neste momento tão delicado, desejo assegurar novamente minha proximidade espiritual, minha oração e minha solidariedade ao povo de Mianmar. E rezo a fim de que aqueles que têm responsabilidade no país se coloquem com sincera disponibilidade a serviço do bem comum, promovendo a justiça social e a estabilidade nacional por uma harmoniosa convivência democrática. Rezemos por Mianmar. Desejo dirigir um apelo em favor dos menores migrantes não acompanhados. São muitos.
Infelizmente, aqueles que por vários motivos são obrigados a deixar a própria pátria, existem dezenas de crianças e jovens sozinhos e expostos a muitos perigos. Nestes dias, foi-me indicada a dramática situação daqueles que se encontram na chamada Rota Balcânica, mas existem em outras rotas, em todas as rotas. Façamos de modo que a estas criaturas frágeis e indefesas não faltem o cuidado necessário e os canais humanitários. Hoje se celebra na Itália o Dia pela Vida, sobre o tema Liberdade e Vida. Uno-me aos bispos italianos em recordar que a liberdade é o grande dom que Deus nos deu para buscar alcançar o bem próprio e dos outros, a partir do bem primário da vida. A nossa sociedade deve ser ajudada a curar-se, a curar todos dos atentados à vida, para que seja tutelada em toda a sua fase. E também me permito acrescentar uma minha preocupação. É o inverno demográfico italiano. Na Itália, os nascimentos diminuíram e o futuro está em perigo. Tomemos essa preocupação e busquemos, neste inverno demográfico, que este inverno demográfico acabe e floresça uma nova primavera de crianças, meninos e meninas. Amanhã, memória litúrgica de Santa Josefina Baquita, religiosa sudanesa, que com humilhações e o sofrimento da escravidão, se celebra o dia de oração e reflexão contra o tráfico de pessoas. Este ano, o objetivo é trabalhar por uma economia que não favoreça, nem mesmo indiretamente, estes tráficos ignóbeis. Isto é, uma economia que jamais faça do homem e da mulher uma mercadoria, um objeto, mas sempre o fim, serviço ao homem, à mulher, mas não usar como mercadoria. Peçamos a Santa Josefina Baquita que nos ajude nisso. Dirijo minha cordial saudação a todos vocês, romanos e peregrinos. Estou contente por vê-los novamente reunidos na praça. As irmãs espanholas aqui, bravas, sempre com chuva, com sol, estão ali. Os jovens da Imaculada também, todos vocês. Estou contente. A todos desejo um bom domingo. E, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até a próxima. Santo Padre acena para os fiéis e peregrinos na Praça São Pedro, antes de deixar a janela do Palácio Apostólico, após ter recitado com eles a oração mariana. Santo Padre, após a oração do Ângelus, seu pensamento voltado para a situação em Mianmar, país onde esteve em visita apostólica e do qual disse ter grande estima e carregar em seu coração com grande afeto. Santo Padre pedindo então às autoridades
as pessoas de boa vontade, as pessoas que têm responsabilidades, para que busquem no diálogo sincero encontrar o caminho da paz. Pensamento do Santo Padre também voltado para o Dia Internacional de Oração e Reflexão contra o Tráfico de Pessoas, recordando que amanhã, 8 de fevereiro, é a memória litúrgica de Santa Josefina Baquita, uma escrava sudanesa libertada e que se tornou religiosa, canossiana, e que inclusive foi canonizada no ano 2000 pelo Papa São João Paulo II. Ainda o Santo Padre lembrando esse dia pela vida celebrado na Itália e estas palavras do Santo Padre após a sua oração mariana. Não nos resta que agradecer a todos que estiveram conosco, a todos desejando um bom domingo. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.